você que passar aqui no vídeo de hoje. Eu estou aqui na chacrinha, eu moro na cidade, né? Mas hoje eu resolvi fazer o primeiro tour aqui na minha casinha na roça, na chacrinha. Nós fizemos uma casinha com muito sacrifício, né? De três áreas, banheiro e um cômodo. Eu vou mostrar para vocês agora com detalhe como que ela é. Se você chegar aí, bora para cá pro tour da minha casinha. Bora aqui mostrar. Aí mostra aqui na entrada. Aqui na entrada eu coloquei esse tapetinho que a Arminda, minha amiga, me deu, né? Para usar aqui na casinha. Bora mostrar aqui a nossa área. Nós aqui não tem muita coisa na área, né? Temos essas cadeiras aqui que não são muito novas, mas dá para nosso uso nas aias. Aí, gente, nossa área não está com piso. Mostra aí. Nossa área não está com piso, né? Mas está muito boa para nós usar, graças a Deus. Fevereiro não vai apanhar piso, se Deus quiser. Aí, bora aqui mostrar aqui o nosso quartinho. Seja bem-vindo você. Vem aqui comigo. Olha só, gente. É tudo muito simples. Mas é gostoso, eu gosto. Olha aqui. Já na entradinha aqui do quartinho, eu coloquei esse tapetinho também que a Arminda me deu. Bonito, né? É bonito. Aí, chega pra cá pra você ver. Vou encostar a porta pro vento não levar. Aqui, gente, nós temos essa cama que eu comprei. Mas minha nora, um colchão e uma cama box, né? É quando chegar a gente tem. Esse colchão aqui meu filho trouxe, né? Aqui eu tenho um fogãozinho, mostra que é esse, que eu guardo ele aqui dentro porque ele é muito pequenininho, né? Deixar lá fora na chuva não pode. Aí eu guardo ele aqui, coloquei umas panelinhas aqui também. Aqui eu tenho uma mesinha, que eu coloquei esse forro bem bonitinho, aí que é esse. Esse aqui, esse forrinho aqui, gente, ó, muito bonitinho, foi a mulher do pastor, a irmã Neuza que me deu. Ela me deu esse aqui, a gente tava numa festinha com as irmãs e teve perguntas sobre a Bíblia. E eu acertei as perguntas e eu ganhei essa toalhinha aqui, forrinho de pano. Ela mandou passar biquinho, né? Que não tem biquinho, mas eu não passei não. Eu forrei ela aqui. Aqui a gente tem o nosso fogão. Que também foi a irmã Neuza que me deu. Uns 2 anos, pai. Quase uns 2 anos. Foi antes de começar a fazer aqui, né? Tá. Ela deu pra gente levar pra edícula. Né? Ela largou lá em casa. Ela largou lá em casa pensando que a gente ia fazer aqui e trazer pra cá, né? E aqui eu tenho uma panela com água, gente. Porque aqui falta muita água, então eu tenho uma panela com água. Aqui também eu tenho uma panela bem grande com água. Aí, quiser, mostra aqui. Essa panela é grandona, tá com água, né? Porque se precisar, temos água. Aqui tá nosso armarinho, bem pequenininho, mas dá pra guardar as nossas coisinhas, né? Que tá aqui. Algumas coisas, né? Mostra aqui, Zé. Compra, gente. Eu trago só o necessário pra gente comer, né, Zair? O que a gente vai fazer. Café eu coloco aqui nessa latinha de açúcar. Açúcar eu coloco aqui, que é maior. E arroz eu coloco aqui. É isso. Aí, mostra aí tudinho a casinha. E a cortina? Ah, a cortina também foi minha amiga Arminda. Eu larguei fechada pra vocês verem. A minha amiga Arminda que me deu. É uma cortina de sala. Como eu não tinha pra pôr aqui é sala, quarto, cozinha, tudo junto, né, gente? Então, ficou aí, ficou bonita, né, Zair? Essa cortina. Pô. Agora vamos mostrar o banheiro, o povo. Banheiro. Aqui é o nosso banheiro, gente. Bem simples, mas bem simples mesmo. Mostra aqui, Zair. Eu até tava lavando ele, ó. Lavei ele, né? Mostrei pra vocês e larguei o sabão em pó aqui. É um vaso, né? Uma pia simples. E tem algumas baguncinhas que a gente deixa aqui que necessita aqui na chácara, né, Zair? É, mas é porque o piso no banheiro só vai colocar quando tiver energia, porque o pedreiro falou que precisa de energia para fazer os recortes da patente. Vai ter muito recortinho assim, né? Também esses recortes aqui, aí, que não foi tirado esse negócio. Lá do quarto foi, né? Mas aqui não foi. Ai. Então, gente, essa é a nossa casinha. Vamos botar ali pra cozinha. O banheiro, como eu falei, dá muito bem pra gente se virar. E aqui, gente, eu gosto muito desse lugar. Talvez quando tiver forrado, né? Vai forrar. Ou talvez você pode falar assim. Ah, é muito simples. É simples mesmo. Bem simples. Mas é uma casinha na roça. Que dá pra nós se esconder da chuva, do sol, fazer comida, né, Zaís? É. E tá bom demais. E a nossa área, vamos na área. É tudo de
De bom, eu acho. Vai ficar mais pra frente, gente. Tô fazendo esse tour pequeno aqui, mas tô fazendo. Por quê? Mais pra frente isso aqui vai ficar muito bom. Porque meu esposo não vai colocar piso. Colocar o forro. Colocar forro. E a casinha vai se transformar aos poucos, né, Zaira? Hoje ela é uma casinha. Mas no futuro ela será uma casona. Porque a gente vai aumentar ela pra lá, né? Vamos aumentar ela pra cá. Aumentar mais um. Fazer mais uma cozinha grande aqui. Fazer área. E uma área aqui de fora a fora ali, ó. E aqui também a gente tem essa pia, gente, improvisada, que eu improvisei eu mesmo, coloquei aqui, porque a gente ainda não tá passando água ainda certinho, né? Mas vai passar, se Deus quiser, e aí nós já tá tudo com os encanamentos, energia, tudo certo aqui, nós aí pra tudo passar. Tudo instalado, só falta chegar energia, água, o homem falou que já colocou a caixa, mas até agora não... Estamos esperando, né? Esperando, se Deus quiser, até o final do ano, acho que desce água aqui pra baixo. Então, minha gente, eu tô mostrando pra vocês um mini tour aqui da casinha, como eu tô dizendo pra vocês, que no futuro eu vou poder me lembrar, eu fiz um mini tour na minha casa quando ela era pequena, porque eu creio que ela vai crescer, se Deus der vida e saúde pra nós, vai estar ampliando ela aos poucos, se Deus quiser, em nome de Jesus vai dar tudo certo, né? Como eu creio que vai dar pra mim, vai dar pra você também, né? Isso era um sonho meu de Zaira, construir uma casinha aqui, e com pouco tempo a gente construiu, né, Zaira? Com um ano e 6 meses mais ou menos, é. Né? Mas falar nisso, né, Marcelo? Nós tem inquilino, né? Nós tem inquilino, ó. Ali tem um ninho de passarinho ali, pessoal. Que a Pombinha já achou com as duas vezes. Ela tava ali até agora, ela voou. Mas eu não fiquei com dó de tirar o ninho dela. E pra vocês verem também, pessoal, aqui, ó. Tem outro. Cadê? Tiraram dali, caiu já? Acho que ela tinha, sumiu. O vento deve ter derrubado. Isso aí. Aqui, ó. De uma carpida boa também, ó. Ficou bonito. E eu amo muito isso aqui, gente, porque isso aqui foi Deus que deu para nós com muito sacrifício, né? Eu, nas minhas orações, pedia para Deus nos dar um pedacinho de terra e Deus nos deu. Porque é gostoso na cidade? É. Mas meu sonho um dia é ficar aqui, né, nesse lugar, cuidar daqui sempre, quando meu esposo aposentar, quando a gente tiver sossegado mais, né? Aí vim para cá e ficar, né, Zaira? Cuidar daqui, bem cuidado. Vamos mostrar o jardim? Jardim, eu acho tão bonito essa graminha agora, tá verdinha, gente, ó. Eu plantei com a Marzila há pouco tempo. Acho que daqui uma semana, né, Zaira? É. Daqui uns 4, 5 meses, já vai estar bem fechadinha. Eu falei pra ela aqui agora, quando chover mais bastante, arrancar mais e plantar umas no meio ali, ó. Olha como tá verdinha, ó. Mas aí, as florzinhas que você arrancou lá, tá tudo nascendo de volta, ó. Eu plantei, gente, maravilha ali. Plantei capitão daquele bem... Que é bem cheio, né? Ali. Olha, aquela que eu plantei, não morreu não, Zaira, tá verdinha ainda, tá vendo? Ainda vai dar um talento tirar aquelas coisinhas aí ali do meio. Tem que tirar, né? Dar uma limpada nessa graminha. Se Deus quiser, pessoal, logo, logo vai ficar bonito aqui. Então, é isso aí, pessoal. Depois eu vou dar uma volta ali nos mamão, ver se tem mamão maduro. Vou arrancar um cacho de banana pra levar pra minha nora. E é isso aí, tá? Se você chegar, não esquece do seu like, deixe seu comentário, inscreva no meu canal se puder compartilhar. Deus abençoe grandemente você. Depois nós vai ali na... Pé de mamão pra ver. Pé de Toda vez, cara. Essa bonita.
Moleque, aí, ó. Aquele. Pegando ali na roupa já.